perdição. Não vale a pena não. O gato preto não tem culpa da sua piração. Debaixo da escada não passa nem a pau. Talvez seja por isso que as coisas andam mal. O que você tem mais medo acaba acontecendo. Alguém fala que você está adoecendo. Daqui a pouco o corpo todo já está doendo. Quando você se dá conta, está quase morrendo. Escada, não passa nem a pau. Talvez seja por isso que as coisas andam mal. O que você tem mais medo acaba acontecendo. Alguém fala que você está adoecendo. Daqui a pouco o corpo todo já está doendo. Quando você se dá conta, está quase morrendo. Arrasa tudo em um segundo, mas sabe que bem lá no fundo.